Boa tarde, quem está chegando? Como vai você? Tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem. Por aqui tá melhorando, na verdade, essa questão da minha gripezinha, mas vamos de filtro hoje. Tuane, boa tarde, seja bem-vinda. Vamos de filtro hoje, a voz da Tafunhê. Enfim, para vocês que estão me acompanhando na live às 5h25 da manhã, ontem foi um desafio para mim fazer essa live. Hoje, eu não tinha condições de fazer, por isso que eu preferi fazer agora às 13 horas, porque daí eu conseguiria entregar mais do que eu entregaria às 5h25 da manhã. Ainda estou um pouco funhê, vamos de filtro mais uma vez, mas é muita coisa que está acontecendo, né? Para você que está chegando, para você que não me conhece, eu sou Anaílza Sá, eu trabalho com desenvolvimento pessoal, né, em áreas de alta performance, em produtividade e também na educação financeira. Então, eu trabalho essas duas áreas aí, e também, não desvalorizando, mas eu também sou estrategista digital. O que é isso? Eu trabalho com marketing digital, eu trabalho com lançamentos, eu trabalho com dando assistência a empresas, a autoridades, a pessoa pública que querem marcar presença aí na internet, tá? Mas hoje eu estou aqui para falar com vocês sobre educação financeira. Tá bom? E falando nisso, eu estou no processo de lançamento de um curso meu dessa área chamado Finanças Turbinadas, né? Que justamente isso que eu vou ensinar como você sair das dívidas. O meu foco principal desse curso é como sair das dívidas, tá? Para você que está nesse processo de ganhar mais, de gastar mais do que você ganha, então essas lives aqui é para você, tá? Tudo O que eu vou estar tratando aqui nessas lives é justamente sobre isso. Já tivemos três lives, eu vou fazer aqui um resumão do que a gente já teve nas três lives, tá? E eu quero dizer para você o seguinte, que essa live, quero combinar, já quero só reforçar como é que vai ficar, como é que vai acontecer com as nossas lives, como é que tem acontecido, né? As nossas lives, ela fica aqui nos stories durante 24 horas, né? Isso você já sabe. Saindo daqui dos... Sai, Encerrando a live, eu vou lá pro YouTube e posto essa mesma live lá no YouTube, tá? E no YouTube, essa live vai ficar até dia 3 de março, tá? Que dia 3 de março, né, próxima terça-feira, vai ser a última live que eu vou estar fazendo aqui, ok? Só que todos os dias, terminou a live aqui, ela vai ficar 24 horas aqui e eu coloco lá no YouTube, tá bom? E o link na bio sempre tem o link sempre da última aula. Tá bom? Sempre tem um link da última aula, que você tem acesso a todas as outras aulas de forma gratuita, tá? Então eu vou estar com vocês aqui todos os dias até dia 3. Dia 5, na quinta-feira, eu vou estar disponibilizando um aulão, um resumão de tudo que nós já fizemos aqui, tá? E nessa aula eu vou estar oferecendo para vocês a oportunidade, fazendo uma oferta especial para vocês que querem participar do meu treinamento. Finanças Turbinadas, tá legal? Mas eu estou aqui todos os dias, às 5h25 da manhã, entregando conteúdo de altíssimo valor para você. Então, não deixa de assistir essas aulas, tá bom? Eu, dependendo de como vai ser o resultado aqui agora dessa live, pode ser que eu continue às 13 ou pode ser que eu volte para as 5h25 da manhã. Eu vou ver como é que vai ser o desenrolar aqui dessa live agora, tá bom? Então, bora lá o conteúdo. Nós já falamos aqui na primeira aula, nós falamos que o dinheiro, ele tem que ser o nosso servo e não nós sermos servos do dinheiro. Como muitas pessoas vivem, na verdade, pessoas vivem sendo servas do dinheiro, ou seja, trabalha, trabalha, trabalha para chegar no final do mês e o dinheiro não vive no, na sua mão, não fica na sua mão. E eles gastam, eles usam o que eles têm de mais caro, que é o seu tempo, né? Onde, na verdade, o dinheiro serve para você ganhar, ou você fazer, eu não gosto muito da expressão ganhar. O dinheiro serve para você fazer, gastar, poupar e investir,
Tá? No meu treinamento, eu ensino isso com mais detalhes, o que que significa cada coisa, como fazer com cada coisa, quais as ações que você precisa ter e fazer em cada detalhe, tá? Mas a importância para você saber nesse momento é que dinheiro, ele não nasceu para você ser escravo dele, mas ele existe para que eles venham nos servir. Na primeira aula, nós falamos muito sobre investimentos, como poupar, como investir. Então, eu aconselho que você vá lá no link da bio. Faça sua inscrição para que você assista todas as aulas, tá legal? Então, bora lá. Na segunda aula, eu tratei aqui sobre o que aconteceria com você. O que você faria se você ganhasse na loteria, ou se você ganhasse uma herança, ou se você ganhasse um dinheiro extra, milhões extra, o que você faria? Se você compraria casa e depois pensaria no que fazer, ou se você viajaria pelo mundo e depois pensaria em fazer, ou se você investiria e depois pensaria em fazer. E ali a gente discutiu, o pessoal comentou, o pessoal sabe, foi bem presente comigo aqui na live. E se você quiser mais detalhes também nessa live, corre lá pro link da bio, faz sua inscrição e assiste as aulas, tá legal? Com certeza terá muitas aulas para você assistir, que vai trazer muito enriquecimento na sua vida. Beleza? Nós também aprendemos ali que mediante as o que nos é imposto, a sociedade nos impõe para que nós sejamos levados cada vez mais a comprar e a não investir. E por isso não conseguimos ter uma reserva financeira, uma reserva de emergência, e com isso não conseguimos investir. Ou seja, a maioria das pessoas sempre gastam mais do que ganham, tá? E na terceira live, que foi a live de ontem, eu não consegui deixar ela nos stories, mas ela já está disponível lá no YouTube também. Ontem nós falamos sobre o que leva as pessoas a agirem e a pensarem dessa forma, dessas duas primeiras aulas? Como é que as pessoas pensam dessa forma? Que primeiro eu quero comprar, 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 para depois, quem sabe, quando, né? Pensar em investir, em guardar, em poupar, né? E o que leva as pessoas a pensarem assim é a sua programação mental. O que leva as pessoas a agirem dessa forma é exatamente o que elas aprenderam com o pai, com a mãe, com a sociedade, na escola. E eu falei muito bem de um poder que impede, de um poder que está intrínseco nas pessoas, delas agirem, porque elas agem dessa forma, que é o poder da religião, né? A religião tem um poder muito grande, tá? Nós falamos com mais detalhes sobre isso também no não vou tratar no aulão, mas também vou tratar de forma específica dentro do treinamento, tá? E hoje eu quero falar com você, sabe o quê? Pra gente não se prolongar muito. Eu falei justamente da última aula sobre as formas de a programação mental, que são é a forma que você foi educada na sua casa, na escola, na igreja, e isso causou em você uma programação mental. Por exemplo, eu falei muito, né, que as pessoas costumam dizer que muitas pessoas hoje não querem ser ricas, têm a sua programação de pobre. Sua programação é de pobre, porque sempre ouviu na sua casa que ser rico é ladrão, ser rico é desonesto, quem é rico não vai pro céu. Então, prefiro ser feliz do que ter dinheiro. Aí eu retratei muito essa parte, eu prefiro ser feliz do que ter dinheiro. E aí vem uma grande pergunta: e quem disse que ter dinheiro você não pode ser feliz? Que por, eu até citei um exemplo, que por exemplo, se você tiver doente, mas se você não tem dinheiro, como é que você vai buscar o um médico? Como é que você vai fazer a cirurgia? Se você não tem dinheiro, como é que você vai fazer uma viagem, né? Que proporciona. O dinheiro em si, ele não traz felicidade, mas ele proporciona situações, proporciona momentos, proporciona sua felicidade com certeza. O dinheiro é a mentalidade das pessoas, é a programação mental das pessoas que são assim. Então, o dinheiro em si realmente não traz felicidade. Quando vou Esse pensamento são daquelas pessoas que são escravas do dinheiro. Mas abra sua mente e seu entendimento que o dinheiro, ele não é o nosso senhor, tá? Nós temos que usar o dinheiro para nos abençoar. Nós não somos escravos. Quem tem que ser escravo nosso é o dinheiro. Ele tem que ser nosso escravo. Muitas crianças, hoje são adultos que ouviram, né? O ser pobre é uma virtude. Nessa casa não temos dinheiro. E ali foi se criando aquela mentalidade naquela criança. E se criou e foi se tornou-se um adulto frustrado, triste, com esse pensamento. Então, o que ele ouviu é: menino, vai trabalhar, menina, vai trabalhar, vai estudar para fazer um concurso, para conseguir um bom emprego, para você conseguir sobreviver.
né? Eu até usei o exemplo de uma pessoa que quando nasce, ela nasce aqui, ela está no ponto inicial da sua vida. Ela vai crescendo, cresce, desenvolve, estuda, trabalha. Só que chega um determinado momento, ela dá uma estagnada aqui e a vida dela passa. Aí tem outro ponto aqui da vida dela, outro ponto, né? Aí ela vai, estagna, fica direto aqui. Ou seja, ela não consegue mais crescer. Porque ela cresceu quando nasceu, cresceu, cresceu, chegou aqui e se estagnou. Por que se estagnou? Estagnou. Porque ela aprendeu com o pai, com a mãe, com a sociedade, com a escola, com a religião, que tem que crescer, né? Casar, ter um bom emprego e pronto. E muitas pessoas não conseguem ir pra frente, porque foi programado dessa forma. Foi programado dessa forma. Então muitas pessoas não conseguem avançar, não estão abertas a conhecimento, não expande sua consciência, não expande o seu conhecimento. E é necessário buscar mais. Então, eles pararam. Por quê? Por conta da programação mental que eles tinham. Por conta da programação mental que estavam com ele, que estão com ele. E diante de tudo isso, é uma forma de despertar que eu quero compartilhar com você hoje, que existe. Uma lei poderosa, é uma lei universal, é uma lei natural, é uma lei de Deus, é uma lei da natureza que ela trabalha em nosso favor. E é justamente nessa live que eu quero tratar com você hoje sobre a lei das polaridades. A lei das polaridades, que é uma forma de você abrir o seu entendimento, abrir a sua mente para algo novo, para coisas novas, abrir, expandir a sua mente para o começo da abundância, o começo de enxergar uma perspectiva que realmente existe o outro lado. A lei das polaridades, ela afirma que tudo sempre tem o seu contrário. Tudo sempre tem o seu contrário. Se existe o bom, existe o ruim. Se existe o alto, existe o baixo. Se existe o dentro, existe o fora. Se existe o claro, existe o escuro. Se existe a entrada, existe a saída. Agora, o pulo do gato. Se existe a pobreza, também existe a riqueza. Se existe a escassez, existe também a abundância. E por aí vai. Só que as pessoas não se atentam com essa lei, que é uma lei poderosa que está o tempo todo ali disponível em nosso favor. Basta um entendimento, basta um pensamento para percebermos a importância dessa lei, a lei das polaridades. E você deve usar em sua vida a lei das polaridades quando alguma coisa não está bem, quando alguma coisa está dando errado. Pois se existe alguma coisa, se existe alguma razão para isso estar dando errado, é assim que eu penso. Se existe uma boa razão para isso estar dando errado, deve existir uma boa razão para dar certo. Se existe alguma coisa em sua vida que tem uma boa razão para não acontecer, existe alguma boa razão na sua vida que vá para isso acontecer. Se, por exemplo, você tem motivos de sobra para justificar a sua falta de dinheiro, deve existir motivos de sobra para ter todo o dinheiro do mundo que você quiser. Quando eu despertei, quando eu entendi isso, virou uma chave na minha cabeça. Virou uma chave. E hoje eu ensino essa lei. Aonde eu vou, nos meus cursos, nos meus treinamentos, nos meus vídeos lá no YouTube, eu sempre estou ensinando sobre essa lei. Se existe a pobreza, existe a riqueza. Se existe a falta, a escassez, existe a abundância. Existe o ter, sabe? Só que quando você percebe isso, você vai começar a analisar todas as formas. De todas as formas, você vai começar a analisar todas as situações, todas as circunstâncias da sua vida. Você vai começar a analisar e a perceber: poxa, é verdade. Se existe pobreza, existe a riqueza. Você vai começar a pensar, você vai começar a perceber, ter perspectiva, vai começar a olhar para algumas coisas na sua vida e vai perceber que tem o contrário. Se seu casamento não está feliz, existe milhões de possibilidades de você ser feliz no seu casamento. Se existe coisas no relacionamento com seus filhos que não está bom, existe milhares de circunstâncias do seu casamento para seu casamento dar certo. Sabe? Só que as pessoas não conseguem, porque existe um pensamento na mente, existe um viés na mente das pessoas que diz assim, aliás, que diz assim, não, existe um viés na nossa mente que nós estamos sempre, temos maiores aptidões, somos aptos a receber, a agir de forma negativa, de agir de forma negativa, ou seja, temos maior facilidade do que receber aquilo que é positivo.
Mas as pessoas, elas têm esse hábito de sempre buscar, sempre valorizar o que é negativo. E essa lei, a lei das polaridades, ela vem para dizer o contrário disso. Ó, se você está com dor, existem milhões de atitudes que você pode ter para essa dor passar. Se você está na pobreza, existem milhões de opções, existe o outro lado para você entender, existe o outro lado para você viver de abundância, para você viver em abundância. É isso que as pessoas não entendem. É isso que as pessoas têm que fazer, sabe? É isso que as pessoas têm que perceber para que venham viver uma vida mais feliz, para que venham viver uma vida mais abundante, para que tenham viver uma vida de abundância. Quando as pessoas começarem a perceber essa lei que se chama lei das polaridades, a vida delas dá um salto. Quando você começar diante de uma situação, de um problema difícil, que aos seus olhos é difícil, que você está dizendo, não tem possibilidade, não tem chance de isso melhorar, não tem chance de isso mudar, olhe para o outro lado. Qual é o contrário dessa lei? Qual a polaridade dessa lei? Sabe? O que diz o contrário disso que você está vivendo? A mesma coisa é quando você está na abundância. Vivendo a abundância, existem milhares, milhões de pessoas em sua volta pobre. E daí? Na escassez, e daí? Sabe, a pessoa precisa perceber que qual é a escolha que você faz? Qual é a decisão que você toma? Qual é o lado dessa lei que você quer viver? A lei da escassez, a lei da falta ou a lei da abundância? Ou a lei do ter, do poder, do ser quem você nasceu para ser? Porque é exatamente isso, meus amados. As pessoas não vivem verdadeiramente o que elas nasceram para ser. Elas não nasceram, elas não cresceram com esse entendimento de viver o melhor de Deus na sua vida. Elas não nasceram, elas não cresceram para viver a sua essência. Porque ouviu de pai, de mãe, de tio na escola, na igreja, de que. Da escassez o tempo todo, da falta o tempo todo. Na verdade, nós temos que se atentar que para essa lei. É uma lei natural. É uma lei, não é uma lei criada pelo homem, é uma lei da natureza. A lei das polaridades. Ela afirma que tudo sempre tem o seu contrário. Então, a vida que você está vivendo hoje, as circunstâncias que você tem vivido hoje, as frustrações, a doença, a depressão que você tem vivido hoje, a falta, a escassez de dinheiro que você está vivendo hoje, existe um outro lado dessa sua mesma vida, que existe abundância, que existe prosperidade, que existe o que você deseja está à sua disposição, sabe por quê? Porque primeiramente você é filho, você é filha de Deus e você é a essência de Deus. Aí um entendimento que quando você tirar tudo que você aprendeu de pai, tudo que você aprendeu de mãe, tudo que você aprendeu na escola, na igreja, na religião, tudo que você aprendeu nos meios de comunicação, na televisão, o que é que torna? Aí vem a grande resposta que muitas pessoas ficam se perguntando: quem sou eu? Eu quero te dar a resposta. Resposta difícil para muitas pessoas responderem. Quem sou eu? Aí eu digo: tudo que você aprendeu com pai, tudo que você aprendeu com mãe, tudo que você aprendeu com a sociedade, o que você aprendeu na igreja, na religião, com as pessoas em sua volta, o que é que sobra? A essência do divino, a essência de Deus. É isso quem você é. Só que você recebeu um monte de lixo no decorrer da sua vida, desde o momento que você nasceu. Você recebeu um monte de lixo. E você se tornou quem você é hoje. Aí, justamente pelo fato de você não ser quem você nasceu para ser, ter a identidade divina, ser servo, ser filho de Deus, filho de Deus aqui na terra, enquanto você não viver a sua essência, a sua identidade, você vai ser frustrado, infeliz e depressivo. Quando você entende isso, você se joga. Quando você entende isso, que existe um mundo de abundância, um mundo de riqueza à sua disposição, você se joga. Porque eu digo para você que quando eu entendi isso, quando eu tomei a posição, quando eu tive esse entendimento, a minha mente expandiu, o meu entendimento expandiu. E a partir dali, eu não fui mais a mesma pessoa. Eu comecei a perceber quem eu era em Deus. E olhe, meu irmão, minha irmã, meu querido e minha querida, você que me assiste, meu amado, meu seguidor, que você me assiste. Clécia, meu amor, que saudade de você também. Pastora Alessandra, seja bem-vinda. Sejam todos bem-vindos que estão aqui. Jairo, Paulo,
Muito bem, sejam muito bem-vindos. Clécia, saudade de você também, minha linda. Quando, voltando, né? Quando eu descobri isso, as coisas começaram a mudar. Muitas coisas começaram a mudar. E hoje, Tuane, beijo pra você também. E hoje, eu posso dizer para você, eu vivo quem realmente eu nasci para ser. Se não fosse assim, eu não estaria aqui disponibilizando para você essa live. Se não fosse assim, eu não tenho canal no YouTube. Porque eu fui uma pessoa que eu sempre respeitei. Sempre respeitei tudo e todas as coisas. Mas chegou o momento que eu tive que tomar a posição e dizer: não, eu tenho que viver a minha vida. Eu tenho que viver o que realmente Deus colocou no meu coração, que é o que me arde. Porque se eu não estiver fazendo, se eu não estiver praticando aquilo que Deus colocou no meu coração, eu sim seria mais uma frustrada, mais uma pessoa triste, mais uma pessoa depressiva, porque é justamente isso que as pessoas não entendem a sua essência, não entendem quem é Deus, não entendem, sabe, a essência de Deus na sua vida. São pessoas tristes, frustradas, depressivas, que querem se matar, que querem morrer e que não tá bem, que não tá feliz com ninguém. Mas quando você entende qual é o seu propósito, que é viver na essência de Deus, viver a riqueza, a abundância e não na pobreza e não na escassez, que é tudo isso que Deus tem para você. Quando você entender isso, meu irmão, minha irmã, você vai longe. Não tem palavra de pastor, não tem palavra de pai, não tem palavra de mãe, não tem palavra de ninguém, porque você está em Deus e a sua essência é Deus. Não estou dizendo com isso, não estou dizendo com isso que você tem que desrespeitar pai e mãe. Não. É um dos primeiros mandamentos da lei de Deus, respeitar pai e mães que longos dias, né, terão aqui na terra. Então é o princípio. E princípio ele não pode ser quebrado. Regra sim pode ser quebrada, mas princípio não. Então vai para cima. Viva o que você nasceu para ser. Seja o que você nasceu para ser. Então seja aquilo que Deus diz para você viver. Se quiseres me ouvir, comereis o melhor desta terra. Hoje estou sendo voz de Deus aqui para você. Se quiseres me ouvir, comereis o melhor desta terra. O Deus que é todo poderoso, que você é a essência dele. Ele é dono do ouro e da prata. E por que você vai viver aí na escassez? Por que você vai viver na falta? Onde tem um mundo de abundância para você? Onde tem o contrário disso que você está vivendo, a abundância, prosperidade, riqueza. Não é pecado não, você que está aqui que é crente, não é pecado não falar de riqueza e abundância. Sabe por quê? Porque com tudo isso você está glorificando ao Senhor, você está glorificando a Deus na sua vida. Então não tenha medo de se jogar, não tenha medo de viver o melhor de Deus na sua vida, não tenha medo. Olhe para essa palavra de hoje, a lei das polaridades é tudo que você precisa, é tudo que você tem, que é o que Deus te deu. Deus já te fez desse jeito, Deus já te fez assim. Quando você tirar o que você aprendeu, com tudo que você aprendeu, o que vai ficar é a grande resposta que a maioria das pessoas busca: quem sou eu? Você é a essência de Deus. É a grande resposta que as pessoas buscam todos os dias: eu sou a essência de Deus. Tire todas essas mazelas que você já aprendeu no decorrer da sua vida, que o que vai sobrar é a essência de Deus aí dentro. Então lembre dessa palavra, a lei das polaridades. A lei das polaridades afirma que tudo sempre tem o seu contrário. Se existe o bom, é porque existe o ruim. Se existe a falta, a escassez, porque existe a riqueza, existe a abundância. E qual que você escolhe viver hoje? Se porventura você estiver vivendo algo triste na sua vida, algo ruim na sua vida, perceba. A partir de hoje você vai começar a perceber que, seja qual for o momento que você está vivendo, existe momentos, existe o contrário de tudo isso que você está vivendo, para você viver muito mais. Existe o contrário do que você está vivendo. Qual a vida que você está vivendo? Escassez? Falta? Pobreza? Medo? É hora de você mudar essa polaridade. É hora de você mudar essa realidade. E eu quero deixar uma tarefinha para você hoje. Ontem eu deixei uma tarefa para as pessoas. Então, você que não assistiu o vídeo de ontem, nem de anteontem, nem de anteontem, desde segunda-feira eu estou aqui fazendo lives. Hoje é a quarta live, né? Hoje é a quarta live. Todos os dias, 5h25 da manhã, eu estou fazendo live. Mas eu disse no início que possivelmente eu vá fazer nesse horário, às 13 horas. E eu deixei uma tarefinha ontem. Como eu falei de crenças, como eu falei daquilo que você acredita, deixei uma tarefa para você fazer uma lista de coisas negativas que você escuta, que você pratica, e fazer do outro lado aquilo que você quer para sua vida.
Ok? E se você não assistiu às lives anteriores, lá no link da bio, aqui na bio, tem um link onde você vai ter acesso às aulas e você vai fazer a sua inscrição para essa semana, para essa maratona de finanças turbinadas que nós estamos vivendo, ok? Então, a tarefa para vocês hoje é: qual o sentimento? O que que você está passando que você não gostaria de estar passando? Que você está passando e que você acha que Deus não te fez para passar? O que você está passando? Você está com angústia? Aí você vai pegar a mesma coisa, você vai pegar, como eu falei na aula de ontem, na live de ontem. Vai pegar um papel, um caderno, vai colocar assim, listar ele no meio, tá? Vai dividir ele no meio, uma linha, bem no meio. Na primeira linha, na primeira tabela, você vai colocar assim, tudo aquilo que for negativo, você vai estar colocando ali, tudo que for negativo, ok? Estou na escassez, estou pobre. Estou triste, estou doente, estou. Tudo que você vai colocar. Tudo que é negativo que você está vivendo, tudo que você se lembrar, você vai colocar. E do outro lado, você vai colocar agora como seria a polaridade desse lado aqui. Qual a polaridade dessa polaridade que você está vivendo? Daqui a pouco eu lido, viu? Meu bebê. Entendeu? Então você vai escrever a polaridade negativa. E vai colocar a polaridade positiva. Como seria se sua vida fosse de forma positiva? E você vai repetir isso aqui todos os dias, durante 21 dias. É um desafio para você. Você vai repetir a sua polaridade positiva, a polaridade positiva todos os dias durante 21 dias. E eu quero que depois você venha aqui no meu Instagram ou até mesmo lá no YouTube e comente: Anaís, eu fiz o desafio de 21 dias de decretar a polaridade positiva da minha vida e os resultados foi x x x e x. Oi, Lu. Tudo bem, meu amor? Saudade de você, minha pequena. Miratelli Luiz, seja bem-vindo. Mentalidade, seja bem-vindo. Mendes, sejam todos bem-vindos. Meus irmãos, pessoal, se vocês tiverem alguma pergunta para fazer, façam nessa caixinha aí, ó. Tem uma caixinha que tem uma interrogaçãozinha. Se tiver alguma pergunta para fazer, faça aí, tá? Que eu terei maior prazer em responder, ok? Uma pergunta dentro desse tema da lei das polaridades, tá? Mesmo porque eu já acabei de passar um desafio para vocês e eu quero muito que vocês façam o desafio e depois eu quero saber o resultado de como vocês chegaram ao fim do 21 dias. Repassando, pegue uma folha de papel e divida no meio e coloque tudo que é negativo, o que você tem vivido, o que você tem passado, que é a polaridade negativa. E do outro lado, você vai colocar a polaridade positiva. Aí você vai fazer assim, ó. Você vai tirar e você vai cortar no meio e vai ficar só com a polaridade positiva. A polaridade negativa, você vai jogar fora, vai rasgar, vai colocar na água, vai fazer o que você quiser, vai tocar fogo, mas você vai decretar a polaridade positiva. E se você fizer isso durante 21 dias, em menos de 21 dias você já vai ter surpresa, você vai ter resultados. Por que, Anaísa? Porque isso você está fazendo uma reprogramação mental. Você está reprogramando a sua mente. Quando você reprograma, essa lei, que é uma lei natural, que é uma lei universal, que é uma lei de Deus, que é uma lei da natureza, ela vai começar a trabalhar em seu favor. Se prepare para você experimentar coisas novas ainda antes de você completar os 21 dias. Por que eu digo isso? Eu digo porque isso acontece todos os dias na minha vida. Quando eu quero que algo aconteça extraordinário na minha vida, eu coloco a lei da polaridade em ação. Eu coloco a lei da polaridade de ação e eu quero que você faça isso na sua vida, tá bom? Então é isso. Essa é a live que eu queria compartilhar. Gente, perdão, mas eu ainda tô bem gripada. Essa era a live que eu queria compartilhar com vocês hoje sobre a finanças turbinadas. Nós estamos aqui numa maratona. Maratona da Educação Financeira. E eu quero muito que você se inscreva, porque nós vamos estar aqui até a próxima semana, até dia 3. Eu vou estar aqui todos os dias disponibilizando para vocês conteúdo igual esse aqui que você acabou de assistir. Esther, seja bem-vinda, minha linda. Todos os dias eu vou estar aqui disponibilizando às 13 horas. Eu vou
continuar aqui às 13 horas, trazendo para vocês conteúdo sobre educação financeira. Então, no link da bio, vai lá, depois da live, vai lá no link da bio e se inscreve na maratona. Na maratona da educação financeira. Até terça-feira, dia 13, eu vou estar aqui todos os dias trazendo conteúdos para você, ok? E na quinta-feira, dia 5, eu vou estar aqui fazendo um aulão e trazendo a oportunidade. E trazendo a oportunidade para você que quer sair das dívidas. Vou estar fazendo uma oferta do meu treinamento, Finanças Turbinadas, onde eu vou estar te ensinando, dando um passo a passo de como você sair das dívidas. Esse aqui que eu acabei de te ensinar, eu ensino lá dentro do treinamento, que é a lei das polaridades, o que fazer, como fazer, quais ações tomar para você sair das dívidas, ok? Claro, aqui é o mínimo que eu estou passando, mas dentro do treinamento você vai alcançar muito mais, tá certo? Então é isso que eu queria compartilhar com vocês, não tem nenhuma pergunta. Deixa eu ver o que tem que ver esse sinalzinho aqui. Ok, o pessoal aqui. Gente, alguma pergunta? Pode fazer aqui no chat, já que estamos aqui. Umas perguntas e eu já respondo para a gente encerrar. Ok? Para você que chegou depois, para você que não me conhece, eu trabalho com desenvolvimento pessoal na área de educação financeira e na área de focos, né? Alta performance, produtividade, alcançar suas metas. E essa semana eu estou aqui disponibilizando para vocês essa aula sobre educação financeira. Tá? E no final, lá no dia 5, se você quiser, eu vou estar disponibilizando para vocês a oferta para quem quiser aí fazer parte do meu treinamento para vocês sair das dívidas. Como sair das dívidas? Viver sem dívidas é melhor. Ok, gente? Nenhuma pergunta sobre esse assunto de hoje? Então eu quero encerrar aqui. Muito obrigada pela presença. Muito obrigado vocês que passaram aqui. E se você chegou aqui e não assistiu às outras aulas, no link da bio, só lembrando, no link da bio tem uma pergunta, tem um link aonde você vai se inscrever na maratona da educação financeira, ok? Então vai lá que eu te espero do outro lado e vai na quando você se inscrever você vai receber todos os links das aulas do que nós já passamos aqui, ok? Já que seja bem-vinda, mas nós já estamos encerrando. Tá bom, gente? Tchau, tchau. E até amanhã, às 13 horas. Espero você aqui. Tchau, tchau. Beijo.